Gino. Tra-la-la. Whoa, whoa, whoa. Oh, tra-la-la. Tra-la-la. Mellow, mellow wine. Estação Cultura com a presença super especial de Tom O'Rell, diretamente de New Orleans. Pois é, e nesta semana retomamos aí o programa para nos unirmos aos esforços de fortalecimento da cultura diante da tragédia climática que tem atingido o nosso estado. Hoje nós vamos conversar com o Luciano Leães, que se apresenta hoje e amanhã junto com o Tom O'Rell na Sala Jazz Geraldo Flack. Tem também um bate-papo com o nosso colega e músico Matias Sete Cordas sobre o programa da FM Cultura Moderna Tradição. Vamos mostrar ainda uma reportagem sobre Mário Quintana. Neste mês, fez 30 anos que o poeta nos deixou. E a gente começa o programa conversando com o nosso colega aqui da Rádio FM Cultura, o Matias Sete Cordas. Ele é apresentador do programa Moderna Tradição, que vai ao ar aos domingos, às 7 horas da noite. Olá, Matias, seja muito bem-vindo. Um prazer muito enorme te receber. Olá. Feliz estar aqui novamente. Que bacana. Conta um pouquinho sobre esse programa, né? Moderna Tradição, como é que surgiu essa proposta, né? Tu que és músico e agora apresentador também. Exatamente. Né? Fazem mais ou menos 6 meses... que eu entrei na FM Cultura através do edital aberto, né, aos voluntários, né, ao voluntariado para a FM Cultura. E o programa já está completando 33 edições em que eu pude dar uma navegada, né, nesse universo da música popular brasileira, que é o que eu participo como músico, como acompanhador ao violão de sete cordas, tratando sobre o que o nome fala, né? O nome do programa é Moderna Tradição. A música que eu faço é uma música que trabalha muito com tradição, mas que chegou aos dias de hoje, né? O choro, a música popular brasileira. Quando eu falo choro, eu falo da música popular brasileira como um todo. Ela tem uma história de quase 200 anos, a música das cidades, né? A música urbana.
E chegou nos dias de hoje, mas tem muita tradição e a gente brinca com essa, exatamente com essa trajetória de como essa música se ressignificou através do convite aos convidados, foram muitos convidados, né? A gente começou lá atrás falando com o maestro Ney Lopes, tivemos com a Luciana Rabelo, Maurício Carrilho, tantos outros, e fazendo, sempre quando possível, música ao vivo no estúdio, de uma forma semelhante, né, à que se fazia na época de ouro do rádio. Então, a ideia é fazer aquela música como os regionais faziam, quase de improviso, né, com um grupo acompanhando os solistas ou os cantores que vão, daquele formato que se fazia na década de 40, 50, 60, que é a época de ouro do rádio. Então, a gente revive um pouco isso no programa também, de acompanhar ao vivo. Casualmente, o apresentador também é acompanhador ao violão de sete cordas, então eu acompanho os convidados ao violão e, às vezes, com um grupo também que eu convido. E fazendo, então, revivendo essa maneira de se fazer rádio, já com a perspectiva atual, que é o rádio de hoje em dia, que já envolve a imagem, que já não é mais o rádio que se transformou e que se manteve vivo. O rádio também tem a ver com essa história da música popular brasileira. O rádio é uma mídia que já foi dada como morta muitas vezes e ele nunca acaba, porque é um formato que encontra a verdade nas pessoas, as pessoas procuram. E a música que eu faço, o choro, o samba, essa música popular brasileira como um todo, também tem essa característica. Então, o programa Moderna Tradição, que vai ao ar a todos os domingos, às 19 horas, ele faz exatamente essa brincadeira, essa discussão entre o que é moderno, o que é tradicional, o que é contemporâneo, através desses convidados, e já foram aí muitos convidados, né? E agora, no próximo fim de semana, no próximo domingo, agora dia 2, a gente fala com o acordeonista gaúcho, Matheus Kleber, sobre a pesquisa de doutorado dele, sobre Chiquinho do Acordeon, alguns nomes fundamentais para a música popular brasileira. E, na semana que vem, vamos falar com Alice Passos e Breno Ruiz, dois artistas cariocas super importantes. O Breno, dos pianistas que despontam, assim como dos grandes músicos do Brasil, compositores, né, grande parceiro do Paulo César Pinheiro, enfim, também, mais uma vez, traz a tradição do Paulo César Pinheiro para os dias atuais, que ele é um compositor da minha geração. E Alice Passos, uma cantora, uma pesquisadora também muito importante em música, isso dia 9. Então, programa semanal, sempre às 7 horas da noite do domingo, fazendo um pouco desse papel. Que legal. E tudo a ver com a FM Cultura, não é, Matias? Tudo a ver. Eu me sinto muito em casa. Eu sempre falo que a FM Cultura, ela cumpre um papel aqui no mundo hoje em dia, mas no Rio Grande do Sul, sobretudo, de dar espaço aos artistas, muitos deles que estão recém começando. Foi o meu caso. Às vezes a gente está recém começando, não tem um espaço ainda, porque a gente está em um processo de formação. E é necessário que exista um espaço na comunicação para esses artistas, senão a gente não renova o ciclo. Se a gente depender só de artistas já completos, prontos, a gente nunca renova esse ciclo. E, geralmente, a mídia, em geral, ela contempla mais esses artistas que já estão com uma estrutura pronta, tanto profissional, assim, em todos os sentidos, né, de estudo e de produção. E a FM Cultura e a TVE sempre abriram espaço para essa renovação de ciclo. Por isso, a importância de uma rede de comunicação pública que não está visando só a questão do lucro, né? Ela está visando a renovação do cenário cultural e cumpre esse papel, né? Talvez seja a única no Rio Grande do Sul que continua cumprindo esse papel. E a FM Cultura, modéstia a nossa parte, é uma das poucas rádios que ainda leva música para o rádio, né? Ela não conta nada contra as rádios noticiosas, nem as rádios do esporte, eu também as ouço, mas as rádios da música e, sobretudo, da música popular, hoje em dia, quem cumpre esse papel é a FM Cultura. E a gente fica muito feliz de fazer parte dessa história, né? Com certeza. Matias, muito obrigada. Então, lembrando, a Moderna Tradição aos domingos, às 7 horas da noite, lá na FM Cultura 107.7. Quem quiser saber mais, também pode seguir o Instagram do Matias, Matias Sete Cordas. Obrigada, até a próxima. Muito obrigado. Um abraço a todos vocês. Obrigada, Matias. 30 anos sem Mário Quintana. Neste mês de maio, amigos, colegas e leitores homenageiam o poeta, tradutor e jornalista que fez morada em Porto Alegre e ganhou o Brasil e o mundo com seus versos. É isso aí.
E hoje a gente te mostra uma reportagem especial que preparamos antes da enchente atingir o nosso estado, quando a Casa de Cultura estava a pleno vapor. Porque a poesia, para mim, não é uma fuga da realidade, como os pensam. É um aprofundamento da visão da realidade, um aprofundamento da visão que a gente tem da vida. 30 anos se passaram, mas para a amiga e fotógrafa Dulce Helfer, a sensação é de que faz pouco tempo. Foi tudo muito rápido, essa passagem do tempo, que parece que não passou, na verdade. Talvez porque o Mário nunca ficou ausente da minha vida. Eu faço questão de lembrar do Mário quase que diariamente. É difícil não passar um dia sem alguém dizer uma frase que eu lembro do Mário. Dizer, ah, não, o Mário falaria isso. O Mário escreveu isso. E coisas muito espirituosas, né? Porque ele era um cara 24 horas espirituoso. Essa visão de mundo espirituosa era a marca registrada de Quintana, um poeta modernista que priorizava a linguagem simples, o ritmo e as metáforas. Um poema como um gole d'água bebido no escuro, como um pobre animal palpitando ferido. A professora Maria da Glória conheceu Quintana quando foi contratada pela editora Globo. Ele já havia trabalhado ali como tradutor, em português, francês e inglês. Traduziu de Proust a Érico Veríssimo. Mas, por muito tempo, não tinha a visibilidade que teve quando começou a trabalhar no Correio do Povo. Ele tinha uma coluna, que era do Caderno H, que depois foi transformada em parte da coluna em livro, né? Em que ele publicava pequenos poemas, curtos em geral, alguns... impressões, vamos dizer assim, algumas anedotas também, no sentido da palavra anedota, que não quer dizer que seja sempre engraçada, mas ele se tornou muito popular com a coluna do Correio. E aí começou a vender mais livros. Foi de 1968 a 1980 que Quintana morou em um quarto do Hotel Majestic, onde nós estamos, hoje Casa de Cultura que leva o seu nome. Ele costumava caminhar pelo centro de Porto Alegre, observando o processo de modernização da cidade. Essas ruas, é claro, inspiraram sua escrita. Ele cria imagens que são muito originais. Eu acho que um dos fortes do Quintana é perceber coisas do cotidiano de uma forma completamente inusitada. Via a cidade de uma forma muito terna, na verdade. E dificilmente via a cidade como uma forma agressiva de viver. Mas ele também notava os defeitos. É que ele se interessava mais sobre como as pessoas viviam na cidade, né? Então, sempre o foco não era a rua, mas era quem andava na rua, quem brincava na rua, quem fazia a roda na rua. Dulce Helfer se tornou amiga de Mário Quintana em 1985, quando ela trabalhava na Zero Hora. Passou a fazer visitas semanais ao quarto do poeta, onde tomavam um café e comiam um mousse de chocolate. Quintana tinha até mesmo ciúmes dela com outros amigos. Um dia pediu para Dulce indicar um grande artista para musicar seus poemas. Foi aí que a fotógrafa levou Caetano Veloso para conhecê-lo. Eu cheguei para o Caetano e falei, ó, o Mário tem problema de surdez, não usa aparelho, e ele tem problema de identificar vozes masculinas. Então, você tem que falar bem alto para que o Mário te ouça. E aí o Mário virou para o Caetano e falou, ela acha que é minha mãe, ela acha que manda em mim, eu ouço muito bem, não precisa falar alto, não. O Mário virava para mim e dizia, o que ele está falando? Aí eu tinha que levantar
Ah, ele falou que leu todas as suas traduções de Proust quando ele era adolescente. Voltava lá, sentava no, na poltrona, Caetano falava mais uma coisa, Mário. O que ele está falando? Dulce Helfer guarda as fotos e os originais que recebeu do poeta com dedicatórias. Ela se dedica a manter viva a memória do amigo. Já o acervo de Quintana está preservado no Instituto Moreira Salles, no Rio de Janeiro. Seus poemas seguem alcançando novos públicos. Se cada um de vós abrisse um livro de poemas, faria uma verdadeira viagem. Num livro de poemas se descobre de tudo, inclusive o amor e outras novidades. Que lindo, nosso querido e sempre atual Mário Quintana. Agora a gente faz um pequeno intervalo, volta rapidinho com o jazz de Tom Worrell, um instante só. Que privilégio que a gente está tendo nesse momento, né, Lívia? Então, agora a gente vai conversar também com o Luciano Leães, ele que se apresenta hoje e amanhã na Sala de Jazz Geral do FLAC, junto com o pianista norte-americano Tom Worrell, que a gente está acompanhando desde o início do programa. Olá, sejam muito bem-vindos. Olá. Nice to meet you. So glad you're here. Sempre um prazer imenso estar aqui, né? Muito obrigado por oferecer esse espaço para a gente gosta tanto de vir aqui na TVE, né, FM Cultura, né, tão importante aqui para a cultura do nosso estado. Então, legal trazer o Tom aqui também para fazer um som aqui. É uma alegria muito grande falar um pouquinho, né, dessas apresentações que acontecem agora. Vocês que estavam lá em New Orleans, né, recém-vindos lá, acompanharam de lá, né, a nossa situação aqui no Rio Grande do Sul, tu como gaúcho, né, Luciano, houve também uma empatia muito grande dos artistas de lá, das pessoas com as quais tu contataste, né, naquele momento. Sim, totalmente. Foi muito maluco estar lá durante tudo isso, né. Eu falo que eu estava lá, mas a minha cabeça estava totalmente aqui, né? E eu estava fazendo shows, estava gravando disco e logo depois o Tom viria para fazer uma turnê, né? Que seriam 14 shows, acabaram virando 4 shows. Mas quando eu falei para ele do que estava acontecendo aqui, ele viu, né? Se espalhou pelo mundo, as notícias todas, eles passaram pelo Katrina lá, então a galera me parava na rua para falar sobre o que estava acontecendo, oferecer tipo um calor assim humano, né? E quando eu falei para ele que provavelmente não valeria a pena vir, ele falou, cara, vamos fazer o que der, eu quero ir, sim, eu quero estar lá, eu quero
estar junto, porque a gente passou por uma coisa bastante parecida aqui, e eu acho que é a hora da gente fazer música e estar por lá mesmo. Inclusive, antes de vocês virem, teve um festival beneficente lá mesmo, né? Sim, isso foi muito legal, porque eu tive que adiar minha passagem, né? Obviamente, estava fechado o aeroporto aqui, o aeroporto de Porto Alegre. E daí eu adiei a passagem para a semana posterior, e o Maple Leaf, que é um dos principais bares de lá, locais, me ofereceram para eu fazer um show meu. E daí falei, quem sabe a gente não faz um show beneficente para arrecadar fundos para as vítimas da enchente. Cara, na hora eles falaram que sim, e quando eu vi começou a aparecer músico querendo participar, a galera do Brasil de lá também. Então foi bonito de ver assim, a mobilização deles, né, que passaram por algo bastante parecido, assim. Sim, foram bastante empáticos mesmo. Eu gostaria de fazer uma perguntinha rápida, então, para o Tom, né, para saber como ele se sentiu ouvindo as notícias daqui. Tom, you faced Katrina in New Orleans. So how was for you to hear about the news here in Porto Alegre, Rio Grande do Sul? It was devastating. It was like having a post-traumatic stress. Closer to the mic. Post-traumatic stress syndrome almost hit like a flashback. É, ele falou que foi como um estresse pós-traumático, né? Que ele viu as imagens e eu estava junto, eu vi, eles ficaram assim, ó, arrasados de ver aquelas cenas e realmente parecia que estava acontecendo com eles, assim. É um gatilho, né? Yeah. Daquele momento que eles já tinham vivenciado. Sim. E sobre a apresentação de hoje e amanhã ali na sala de jazz Geraldo Flack, que é um espaço tão acolhedor, né? Como é que vocês estão planejando o repertório? Conta um pouquinho pra gente como é que vai ser. O repertório foi mais ou menos que nem aqui, né? A gente deu o repertório na chegada, assim, né? Tipo, como é jazz, blues, rhythm and blues, é difícil definir. Ele até estava falando no carro, na vinda, que é muito difícil definir com antecedência, porque às vezes chega no lugar e a emoção muda, né? A sensação que a gente tem. Então, o repertório é muito definido por isso. Mas certamente vai ter muito jazz, muito rhythm and blues, soul, vai ter clássicos da galera lá de New Orleans, de pianistas de New Orleans, como James Booker, Professor Longhair, o Tom, um dos maiores especialistas desse estilo de música, rhythm and blues, soul, jazz, né, tipo de New Orleans. Então, cara, vai ser uma noite muito importante, eu acho, para a gente. A gente está falando em retomada, né? A gente sabe que essa retomada vai durar muitos anos, né? E a gente tem muita coisa acontecendo ainda. Pois a gente está longe de estar numa retomada, mas a gente... E tudo isso em prol, justamente, das pessoas afetadas. Exatamente. A gente está fazendo esse show pensando também na situação, não só como uma apresentação comum, assim. Eu acho que tem muitos movimentos legais que é legal a gente prestar atenção, né? Tipo, que estão acontecendo, não só pela música, pela cultura, mas de uma forma geral. Acho que tem muita gente precisando. Então, uma forma também de chamar atenção para conscientizar todos que, mesmo daqui a um ano, a gente ainda vai estar pensando nisso e trabalhando para ajudar o próximo. Com certeza. Então, o show hoje e amanhã, hoje já estão esgotados, não hoje é? Hoje está esgotado, Então, sessão extra amanhã, às 8 da noite, na sala de Jazz Geraldo Flack, Travessa do Carmo, número 120. Foi um prazer enorme receber vocês, Luciano, Tom. Prazer é nosso. It was a pleasure. Obrigada. Thank you. Oi, a gente vai encerrando a Estação Cultura de hoje. A gente volta na segunda-feira, às 14h. Tem reapresentação hoje ainda, às 22h. Fique mais com o jazz de Tom Worrell.